Olá, meu povo. Então, estamos de volta aí com o Okami. Então, no último episódio aí, chegamos na Floresta Ágata, enfrentamos o Oca, conseguimos aí a nossa primeiro rosário, aprendemos aí a usar uma arma subarma, encontramos o garotinho Kokiri depois que a gente purificou a floresta e pescamos, ajudamos ele a pescar aí a chave para as ruínas Tissuta, onde a gente está agora. Onde a gente tem que resgatar aí o cachorro dele. Tem uma porta lá, mas eu acho que eu tenho que pegar a chave pra ela primeiro. Ah, deve ser pra cá. Ah, tem outra daquelas árvores malditas aqui, ó. Jogo palhaço demora pra. Ah, que palhaçada, cara. Eu fiz o negócio certo. Ai, desgraçado. Olha que o filho da puta. Eu aperto o botão e ele não abre de novo. Toma, que acha disso? Pô, a gente aperta o botão pra ele abrir o negócio de desenho uma segunda vez e ele não abre. Ah, esse aqui é chato pra caramba. Não adianta nada que a gente faça, a gente tem que achar o ponto secreto dele. Ah, mas ele tá de costas, a gente só vai poder enfrentá-lo do outro lado. Se moveu? Não, é impossível, continua ele. Porque assim, ele tem uns pontos fracos. Aquele bicho ali, ele tem uns pontos fracos. Só que acho que os pontos fracos só aparecem se a gente bater neles. E aí a gente tem que pintar, literalmente são pontinhos. E aí a gente tem que pintar esses pontinhos pra eles quebrar. Qualquer outro tipo de ataque não funciona nele. Ai, que mentira! Só que o cachorro, ele tá na área do chefão. Abriu sozinho. Safada, ela ficou parada. Ah, esse jogo, pô, a versão do E é muito zoada. Pô, tá de sacanagem. Thank you.
tenho que chegar lá em cima. Mas tem as coisas aqui pra trás. Olha lá. E agora, eu tento ir pra lá, eu não lembro qual que era o caminho. Ah, é só pra gente desenterrar um. Ah, que legal, não posso virar a câmera aqui. Voltando aquelas esferas. Olha com essa pedra redonda. É muito mais pesado do que parece. Não parece que irá se mover, não importa como você empurra. Ah, eu tenho que fazer ela virar uma pedra igual aquela do... Ah. Parece um bulbo, mas é um inimigo. Agora a chance do pincel. A gente tem que fazer esse negócio redondo, senão não dá pra derrotar. Esse aqui é muito mais chato de empurrar que o outro. Ah, não. Sério. Parece quando tá jogando golfe e a bola passa do lado do... Ah, vira. O ruim é que às vezes a câmera ela vira muito devagar.
Bom, dá uma olhada no tamanho desses cogumelos. Meio que sinto pra eles estarem tão escuros. Aposto que um brilho do sol serviria neles. Na verdade, não. A luz de sol mata fungo. Por isso que eles ficam em lugares que não dá pra o sol bater. Cresçam, meus bichinhos, cresçam. Faltava uma musiquinha do Zelda agora. Ali a gente chega dando a volta. Isso aqui é uma pedra que a gente não tem poder para quebrar agora. Mas essa aqui a gente tem. Qual é o lance? A gente tem que chegar. Tudo isso aqui é pra gente subir na estátua. Olha, eu tenho que passar correndo, essa bosta aqui vai despencar. Tudo isso é pra eu chegar no alto daquela estátua. Ai, minha câmera não ajuda muito. Suspeito. Vai começar a despencar no momento que eu tentar atravessar. O chão vai começar a despencar no momento que eu tentar atravessar. Ah, não atrapalha, espera um segundo. Meu nariz está sentindo uma coceira desde que aquele grande cogumelo lá. Ah, ele que vai derrubar, ó. Valeu, isso. Isso que derrubou. Foi a maravilha derrubar o negócio. Aqui eu acho que a gente vai cair e vai ter que subir tudo esse negócio aqui, ó. Ah, não, é porque, olha lá. Ei, essa porta tem uma aparência, uma tranca estranha. Não é uma tranca normal, eu sinto um forte mal trabalhando aqui. É, a gente tem que descer pra ir achar merda. Ah, ele aqui, ó. Esse aqui é o atalho de volta. Ah, eu sou o cabeça de bloco. Guarda esse lugar pra assim não passem. Espere. Ninguém passará. Você realmente acha que pode penetrar minha defesa? Impossível. Nada pode ferir meu corpo. Mas é claro. Há aqueles meus pontos fracos. Um golpe limpo lá me mataria em um instante. Mas eu não seria tolo bastante expor essa fraqueza. Agora sai, ninguém passará. Então, eu tenho que... Já era! Meus pontos fracos eram tão óbvios. Eu falhei, mas saiba que eu morri com a morte de um guerreiro. E
E a chave. Aquele bicho lá morre de medo dessa chave. Aqui a gente tem que tomar cuidado que é fácil cair. Ah, parece que alguém tá com medinho. Toma. Ainda tem um poder que é pra eu aprender aqui. Oh, essa ponte completamente está acabada, mas é fácil cuidar disso, né? É, a gente só pega e. Haha! Essa subida toda é só pra gente chegar na cabeça da estátua, né? Olha lá, aquilo ali é um poder que a gente vai precisar pegar para funcionar ali. Para purificar essa área, a gente tem que matar os monstros que estão nesses portais. Sai de cima! Peixe maldito! Ó, tô dando corte e não vai. Mais um cogumelo aí pra gente crescer.
Um pedaço da cabeça da estátua ali. O que tá virando pro outro lado? Eu tenho que purificar aquela água ali, ó. Aquele troço que tá amaldiçoando essas porcarias desses jogos. Ha! Purificação. Parece como um veneno que estava poluindo essa água foi limpo. Agora parece como um grande lugar para nadar. Até uma cachoeira. Eu aposto que é diversão indireta. Ah, o que eu quero dizer é que para um cachorro como um homem poderia ser. Eu não esqueci sobre o que estamos procurando. Você esqueceu? Ah, mas é claro. Eu não desisti de caçar algum tesouro também. É simplesmente... Opa, quase que eu... Mapa? Ah, porque a gente deixou aqui. Agora a gente tem que voltar um pouco para poder... É, a gente pode ir ali, ó. Não dá pra gente chegar lá, mas dá pra gente descer lá embaixo aqui. Eu acho que o homem tá aqui. Ah, a câmera também, pô, por que que ela desce?
Caramba, ainda não. Ei, olha aquela luz. Há uma constelação aqui também. É o terceiro macaco. Ah, foi tão mesmo. Vou apertar o negócio vai pular. Amaterasu, origem de tudo que é bom e mãe de todos nós. Eu, Tsutagami, o último do triunvirato Hanagami das Deuses Florais, tenho humildemente esperado seu glorioso retorno por 100 anos. Que a primavera fresca cresça desabrochar dentro da sua forma de Branca de Neve. Traga nova vida à terra que sofre sobre o mal. Agora já ganhou um poder necessário para enfrentar o chefão. Esse era o Tsugami, o Tsutagami, o terceiro e final deus floral. Ele é o deus que pode fazer as vinhas do seu, ou videiras do seu ou cipós. É um conto de fada diz como o Tsutagami usou esse poder para prender os cipós no corpo que ele não poderia voar através do ar. Ei, isso é uma flor Konohama, a flor que os deuses está ali. Tente fazer um cipó direto até ele. Spider-Man. Agora com certeza vai virar calhar. Você pode pintar os cipós quando a flor se abrir. Vamos procurar e ver se há outros. E eu posso até mudar o ângulo da câmera. Enquanto eu estou sendo puxado para poder... Assim eu não preciso nem... Ai, minha câmera invertida é um saco. Ai, essa bosta de câmera também. Ah, porque não... Se bem que eu podia ter ido direto, não precisa nem... Ai, mas por que? Ai, mas que câmera desgraçada. Por que essa porra baixou? Não precisa nem ter vindo até aqui. Então, agora ele tá naquela área lá. A gente tem que chegar na cabeça da estátua. Caso eu cair agora daqui de cima, eu posso simplesmente voltar usando as flores.
Não, e eu tive que fazer a porra do caminho de volta, porque quando parou a gravação. Parou a gravação. A porcaria da gravação, fui apertar o botão. Ah, que porra, viu? E aí ia dar uma pancada e caiu. Vai tomar no cu. Acho que isso aqui é o último. Então, é daqui. Agora eu tenho que fazer as vinhas para conectar esses. Então tá aí, hora de enfrentar o chefão e salvar o Umi. Ah, tem um lugar pra salvar aqui. Dicas divinas. Só pela essas teias gigantes já dá pra ter uma ideia do que inimigo que a gente vai enfrentar. Realmente vamos entrar aí? Realmente? Tá sério? Tem uma vibração ruim aqui. Está além dessa porta. Com certeza estamos prontos. Você está pronto? É, pode ser que devemos voltar. Vamos nessa. Pule primeiro e pense depois. Isso é um checkpoint. Portão dourado. Isso armazena a memória de tudo que você fez. Se você passar por ele. Desse jeito, se você morrer, você pode começar de novo desse ponto. É uma passagem livre para continue com o seu jogo, depois que você bagunçar as coisas. Mas até isso tem seu limite, isso armazena memória até você desligar o jogo. Se você usar o espelho da origem para salvar o jogo, as suas memórias serão transferidas para lá. Qualquer jeito, passando o portão ou salvando o espelho da origem permitirá você continuar a aventura. Cala a boca, vamos logo lá enfrentar. Hey! É o furico da M. Muito boa, bola de pelo.
Eu continuo dizendo que você não tem espaço para isso. Ei, alguma coisa se mexeu. Esse é o ponto fraco do inimigo, esses olhos aí. Cheque aquela flor grande. Nós podemos ter esbarrado em alguma coisa aqui. Flores assim normalmente são cheias de tesouros. E ali tá o Umi. Ei, aquele cachorro lá embaixo. Matrix. Ei, deixa-me ir, o bafo de lobo. Estou todo coberto com sua baba de novo. A caldinha da Emily. Cheque aquela sombra. Eu vejo 8. Espere. Não poderia ser. Você é aquele cachorro que tem xeretando por aí? Não permitirei que você arruine o triunfante retorno do meu mestre. São 8, mas não são 8 cabeças, são 8 patas. Colocando seu nariz onde não pertence fará você ser morto. Falando as suas últimas palavras, tolo. Como você ousa? Falou merda pra ela que só ela entende. Cachorros normalmente não estão no meu menu, mas farei você uma exceção. Do que você tá falando, eu vi aquele cachorro que você pegou. E além disso, não é nenhum cachorro, essa aqui é uma deusa. Bem, agora a fera pode falar. Muito bem, então. Mandarei você de volta para onde você veio. Isso não machucará nem um pouco, apenas fique parado por um momento. Boss fight. Nossa primeira boss fight de verdade. Ah, qual é? Ah, dava pra ter ido. O jogo sacaneia, pô. Ah, mas que bosta. Eu quero correr, hein? Já era. Virou nem do desabrochar de uma flor bonita. E assim a Materaçu pôde acabar, atravessar as ruínas cobertas de cipós. E derrotou a terrível rainha aranha que espreitava dentro. O corpo feio aracnídeo deu lugar a um belo desabrochar.
e o sentimento de tranquilidade renova através das ruínas. Dentro do desabrochar estava descoberto um pequeno e sem defesa cachorro, presumadamente consumido pela terrível rainha. Apenas quando tudo tinha começado a se acertar, a besta terrível soltou uma arma selada dentro da magia da rainha. Apareceu perante os olhos de Amaterasu. Então vamos ganhar aí o escudo do segundo escudo. Instrumento divino, a besta, sei lá o que. Refletor marcado com o selo da macela de uma besta. Garante o poder da bala de tinta. A rainha aranha estava escondendo uma arma sagrada. Aquela velha enganadora. Pode ser que conseguiremos mais armas se derrotarmos alguns monstros. De qualquer jeito, eu não posso esperar para ver o que essa aí faz. Olha aqui, Loemi. Aquele cachorro está dormindo. Eu penso que é Umi. Você sabe, o cachorro que o garoto estava procurando. Vamos levá-lo de volta uma vez que ele acordar. Mas primeiro, que tal aquele bom e velho uivo da vitória? Isso pode acordá-lo. Concluindo essas ruínas. Gostaria de salvar o jogo? Levando o cachorro pra fora. Seu cachorro malvado, me dê de volta a minha chave. Eu tenho que salvar o homem, rápido. Caramba, a gente já foi, salvou, ele ainda tá nessa. Hã? Homem, é você? Você está bem? Você não está machucado, está? Isso deve ter sido assustador sozinho. É, tá bravo por ter largado sozinho. Tá errado, homem. Sobre seu cachorro, garoto. Ele estava bem nos fundos da ruína e ele não parecia querer sair. É porque ele queria que o garoto fosse lá buscá-lo. Realmente? Como, homem? Você está bravo porque eu fugi sem você? Você entendeu errado, garoto. Você somente pensa que deixou seu cachorro para trás. A verdade é que ele decidiu ficar nas ruínas sozinho. Ele fez? Mas por quê? Pode ser que ele estava tentando dar um exemplo, mostrando como qualquer um, até um cachorro, poderia ter uma aventura. Olha desse jeito, não há muito separando um garoto de um homem. Eles crescem antes que você saiba e completam grandes coisas. Entendo. Então acho que você sabia de tudo, Umi. Como meu pai me disse, para consertar a ponte destruída pela tempestade. E como eu tentei sair disso porque eu estava assustado de falhar. Mas sua aventura destemida me mudou. Você me deu a coragem para parar de fugir da responsabilidade. A vara de pescar do meu pai, eu perdi na floresta um tempo atrás. Você procurou nas ruínas, sozinho? Bem, eu vou consertar aquela ponte sozinho. Cara, o papai vai ficar surpreso. Tá aí, completamos as ruínas Taka. E ainda por cima ganhamos uma nova habilidade aí
do triunvirato das deuses florais. Ah, não abri isso aqui, não? Eu acho que aquele lá é o pai do Umi. Do Umi não, do Pocari. Já que a gente ganhou isso aqui, vamos colocar aqui no sub-arma. Ele tem a tinta. Eu vou usar a bala de tinta para mostrar como é que é. Eu não acho que você viu meu filho. Parece que ele estava pescando no abismo profundo há muito tempo atrás. Eu não vejo lugar nenhum. Eu espero que meu filho não tenha começado a construir a ponte nas corredeiras. Pode ser que eu esteja muito preocupado. Eu deveria apenas parar com isso. A melhor coisa que eu posso fazer é deixá-lo nos seus próprios negócios. Então, ele foi lá consertar, mas a gente tem que ir lá ajudá-lo. E a gente só pode fazer isso com o... A gente só consegue fazer isso com esse poder. Ah, legal, né? A câmera se posicionou atrás da gente. Tem que ir pra lá agora. Profundo da floresta Agatha é um grande rio chamado Rio Narai. A ponte foi destruída, é a ponte que ele tem que consertar. Sorte. Aê, pó dourado. Ele usa pra gente melhorar as nossas armas. Thank you.
Fonte Ritoshi. Oh, água é limpa como cristal. Tem um nome pretensioso, mas provavelmente não é longe da marca. Ah, aqui a gente pode cavar ainda. Isso aqui é um negócio, se a gente tiver a moeda da sereia, a gente pode se teleportar usando isso daí. Ah, aqui a gente entra pro campus Shinshu, só que... como é que fala? A gente tem que tomar cuidado lá, porque senão a gente cai e tem que voltar navegando lá pela entrada de novo. Aqui ó, a gente tem que ter uma tela pra não cair, senão a gente aqui. Dá um atalho só pra voltar. Não vou por aqui não, senão depois vou ter que nadar tudo de volta. Aparecendo os negócios. Tá anoitecendo. Então está aí, meu povo. Concluímos a ruína de Suta, ganhamos o poder do chicote cipó, agora já somos o lobo-aranha aí. Derrotamos aí a rainha aranha, que tinha o poder do Orochi. E salvamos o Umi. Então agora temos que ajudar o Kokari aí lá a restaurar a ponte que está quebrada. E a gente só poderia fazer isso com esse poder do cipó. Mas isso é uma coisa que a gente vai ver aí no próximo episódio. Então até lá, tudo de bom e fui!